Tá aí o Sica, hoje é sabadão, pra você esse vídeo vai sair no domingo. Tá aí ó, comeu bastante sementeira, mas o que ele mais comeu foi o painço alemão ali ó. Ele gosta muito desse painço alemão, olha a cara do garoto. Olha pra câmera, Sica. Olha lá, agora olha que eu quero ver. Nem faz bagunça, né? Passarinho que esse tanto de comida fez só isso aqui de bagunça, só. Entendeu? É jogar as palhas fora, trocar aí o papel, ou talvez nem precise, né? Mas jogar a palha fora e tá repondo a sementeira dele, né? O bichão tava cantando demais, demais, demais. Um luxo. Apesar que deu até uma quedinha no ritmo aí, né? Por causa do tanto de comida. É bom, coisa boa. Tá aí o garotão. Vou fazer o trato nele aqui agora. E volta aí depois que o trato tiver feito. Ó, a forma que ele se comporta na enfileiração. Tá vendo? Puxa. Olha. Eita! Bora, garoto! Bora, meu Sica! Ó, a forma que ele se comporta. É, eu percebi que no torneio ele não colou tanto na tala no dia que eu fui, né? Aí ele tá colando na tala porque a fêmea tá lá do outro lado. Tá desse lado pra lá, ó. Bora? Só cortinho não vale. Aí, garoto. Corte assim vale. Vou tratar ele aqui e daqui a pouco nós horta. Oxi, o bicho é como, fi. Terminei o trato, não troquei o papel toalha, gente. Economia aí, ó. Apesar que agora eu tô usando o jornal pra pet. Mas. Mais pro 30, né? Trouxe cair nessa galinha. E tá como, garoto. Coloquei uma rodela de pepino. Oxe, o bicho ficou animado, fi. Vai brincando. Olha lá, ó. Mas quebrou aqui. Eu tô com preguiça de cortar outra pra pôr. E ele também não é tão exigente assim, não. Olha. Esse é o manejo do Sica, fi. É o manejo dele. Tem que trocar a água dele ainda. Mas ó, o negócio dele é só dar uma mexidinha, só o básico, o bicho já abre. É fácil. Fácil, fácil, fácil. Sem segredo, entendeu? É pôr a mão dentro da gaiola, pôr comida. Ele gosta. Parece que ele é. Ele gosta de mão. Você mexeu dentro da gaiola pra pôr alguma comida, trocar alguma semente, colocar a sementeira, vixe, o bicho fica louco. Aí, ó, garotão. A fêmea dele tá lá do outro lado, não dá pra ver direito, né? Ele consegue ver bem pouquinho daí, tá? Bem pouquinho. Mas ó, como é que o bichão fica? Só de mexer, isso é só fogo de mexida. Alterar o local. Ó, o bicho gosta. Tem que trocar essa água dele. Trocar já. Será que o bicho canta? Será? Eita, bicho bonito. E o da hora é que ele vai se concentrando mais, né? No voador ele canta voando. Aí você já percebeu que ele já tá diminuindo aquele lance de cantar voando. E amanhã você vai ver que ele vai estar cantando concentradinho no puleiro. Com certeza. Conheço meu bichinho, né? Ele tem mania de cantar voando no voador. Por isso que é bom colocar antes. Eu já coloquei na sexta, já por isso. Entendeu?
Por quê? Porque o bichão já sai daquele negócio de cantar voando. Percebeu que ele já tá empoleirando mais. Já se acostuma com a empoleiração. Top! Bora, Sica! Bora, Sica! Canta, meu filho! Vamos, meu filho, canta! Vamos, Sica! Vamos, Sica! Canta, garoto! Canta, garoto! Bora, Sica! Vamos lá, meu filho, ainda dá tempo, ainda dá tempo! Bora, bora, bora! Sica! Sica campeão! Sica campeão! Tem que apavorar o passarinho assim, que na hora você vai ficar gritando. Tem que apavorar, fi. Aí o bicho fica como? Fica estralado e ele nem gosta. Pensa que o garoto não gosta de um falatório. No último torneio ele só abriu na hora que começou a marcar o outro lado. Só abriu direito o canto na hora que começou a zoeira. Bora, Sica! Canta, meu filho! Canta! Canta, meu garoto! Canta! Bora, Sica! Bora, Sica! Pei! Aí, gente, o bichão. Vou pendurar ele ali. Não vou ficar apavorando tanto, não. Só um treininho, só. Trocar água, né? Saideira. Bora de saideira, Sica. Já tá aí o Sica, depois do trato. Na rápida aqui, tá? Pra o vídeo não ficar muito longo. É, tá aí no local dele já. Daqui a pouco ele vai descansar, né? Não encapo ele antes. Pra não assustar, né? Eu só vou encapar ele amanhã de manhã. Então ele fica aí, segue o ritmo dele, sem precisar ficar acelerando, tá, não sei o que. Deixa eu ficar aí, sossegado. Tá na dele, só comendo, tomando aguinha, troquei a água já, né? Tá aí o bichão. Naquele trato. Isso é o importante.